Hi, my dear student. Good evening. Seja bem-vindo a mais uma aula. Nossa aula novamente vai tratar um tema de gramática e depois do fim dessa aula de hoje, você vai estar mais inteligente do que a gente começou. Como eu sei disso? Porque a gente vai estudar a forma comparativa dos adjetivos, que é quando a gente diz que uma coisa é mais bonita que a outra, alguém é mais inteligente que o outro. Essa forma comparativa dos adjetivos em inglês tem duas formas. Uma delas é bem fácil, porque é que nem no português, quando a gente diz, né, mais bonito que. Nesse caso, a gente vai usar o more, que é o mais, more, beautiful, bonito, than, que. Até aí tranquilo, você não vai ter problema nenhum, mas alguns adjetivos, como beautiful, important, intelligent, que são adjetivos mais longos, vão usar essa estrutura. Agora, adjetivos menores vão usar uma estrutura diferente. É por isso que a gente tem que estudar isso com bastante atenção, que vai ter duas estruturas diferentes para alguns casos, algumas exceções, é claro, sempre tem. E então, presta bem atenção nessa primeira frase aqui, que está comparando laranjas, oranges, com abacaxis, pineapples. Repeat, oranges, pineapples. Então, como eu disse antes, as formas comparativas dos adjetivos em inglês possuem duas formas. A gente vai ver ambas as formas nesse exemplo aqui embaixo. Primeira, a forma mais fácil, que é que nem o português. Diz aqui então que abacaxis são mais deliciosos que laranjas. Repeat. Pineapples are more delicious than oranges. Great. Então, aqui é como no português, mais, more. Delicioso, delicious. Delicious, than. Esse than é o que nas comparações. O erro comum aqui é usar o that. More delicious that. Nope. Não está correto. Nesse caso, o que é than. Com a letra A aqui. Não é o than com a letra E, que significa então. Então, não confunde aí, mas tranquilo, né? Então, more delicious than, aqui é como português. Porque o adjetivo delicious tem quantas sílabas em inglês? Você sabe quantas sílabas em inglês? Eu vou te ensinar, vou te relembrar, te ajudar a separar as sílabas. Esse adjetivo tem 3 syllables. 3 sílabas. A gente conta as sílabas em inglês pelo som das vogais. Então aqui tem um som D. Aqui tem o segundo som, le, delicious. Então observe, é pelo som das vogais, não pela letra mesmo, porque aqui tem 3 vogais, a vogal U, O e I estão juntas fazendo apenas um som, que é o som A. Por isso que a gente conta como uma sílaba só. Né? Um erro comum também é separar isso em 4 sílabas, mais ou menos assim. Delicious, que não está correto. Porque essas 3 vogais aqui e o U, elas produzem um som só, que é o A. Delicious. Delicious. Em inglês a gente conta as sílabas pelo número de sons de vogais que a palavra tem. Então às vezes parece que tem mais sílabas do que realmente tem. Um caso clássico é o adjetivo large. Você bate o olho e você diz, esse adjetivo tem 2 sílabas, né? Dividindo aqui, nope. Esse adjetivo tem uma sílaba só. Então, veja o som. Large. Largo ou grande. Large. Esse né, a gente não diz large. Inclusive é um erro bem comum do brasileiro, de botar um som de vogal no final da palavra onde não tem. Acaba com o som, né, da consoante somente. Large. Nunca diga large. Você sabe, é comum, né? I like. No, I like. Por causa da nossa língua, que dificilmente termina aí numa consoante muda, as nossas palavras em português geralmente terminam na vogal, né? O som da vogal no final. Por isso que a gente acaba acrescentando um som a mais que não tem em inglês às vezes. Então, é comum, né, você escutar I work. No, I work. Esse som seco, né, da consoante sem a vogal no final. Mesma coisa o large. Então aqui só tem um som, que é o A, um som de vogal, que quer dizer A, la, large.
esse ch no final não conta como mais uma sílaba. Então aqui a gente vai ver a regra dos adjetivos pequenos, que tem uma sílaba, por exemplo, large, tem muito adjetivo em inglês, tem uma sílaba só, a gente vai ver vários aqui na aula de hoje, alto, tall, frio, cold, tem muito adjetivo de uma sílaba e eles seguem uma regra diferente dos adjetivos maiores, que é o caso de the, le, chas, tem 3 sílabas. 3 sílabas ou mais é fácil porque é comum no português. A gente usa o more para dizer que algo é mais delicioso, mais bonito, more beautiful, mais importante, more important. Mas, vamos ver a segunda parte aqui da frase, que diz que laranjas são mais baratas que abacaxis. E o adjetivo barato é um adjetivo de quantas sílabas? One. Cheap. Cheap. E nesse caso, a gente não usa o more. Não está para dizer mais barato, a gente não diz more cheap. No. E sim, acrescenta o ER ao final do adjetivo. Então, cheap é barato. Cheaper, repeat, cheaper significa mais barato. Por isso que a estrutura aqui na segunda parte também é uma estrutura comparativa, dizendo que é mais barato, só que não usa o more. Vamos ler aqui vagarosamente. But oranges are cheaper than pineapples. Por isso que você tem que estar atento, então, de quantas sílabas tem o adjetivo. Se o adjetivo é curto, se o adjetivo é longo, com várias sílabas, vai mudar a estrutura. Beleza? A gente vai ver, então, a estrutura que é mais difícil um pouquinho, que é com o ER e não com o more, né? Diferencia do português. Vamos ver aqui, então, a letra A. Na verdade, vamos ler mais uma vez esse exemplo aqui. Você vê que as laranjas são mais baratas, 1,29 contra 1,96 do abacaxi, está mais barato. Cheaper. Vamos ler o exemplo todo. Primeira parte somente. Pineapples are more delicious than oranges. But oranges are cheaper than pineapples. Vamos para focar na primeira estrutura, que é com adjetivos menores. Siga aqui comigo. Quando o adjetivo possuir uma sílaba, acrescentamos o ER, então, ao final. Como está aqui, por exemplo, barato, cheap. Não preciso dizer que você precisa repetir, né? Repeat, please. Mais barato, cheaper. Tall. Alto, mais alto, taller. Short. Baixo ou curto. Mais baixo, mais curto, shorter. For example, look at Mary and look at John. Um é mais alto que o outro, certo? Ambos são altos. A Mary é alta, que é o que diz o exemplo aqui. Repeat. Mary is a tall woman, but John is taller than Mary. Great. O adjetivo tall tem uma sílaba, então por isso que a forma comparativa não usa o more. Um erro mais comum é você dizer more taller. Não precisa. Se tem o R, já está o comparativo feito. Taller. Então, os dois erros são ou você dizer more tall, more taller. E sim, somente taller. John is taller than Mary. Okay? Are you taller than your father? Are you taller than your mother? I am taller than my father and my mother. Vamos ver aqui, seguindo algumas regrinhas ortográficas. A regra do comparativo é essa, acrescentar o R se o adjetivo tiver uma sílaba. Só que se ele terminar no CVC, que é uma regrinha que você já viu antes, que é a regrinha do consoante, vogal, consoante,
Quando terminar nessa sequência de 3 letras, consoante, vogal, consoante, a gente dobra a última consoante, como é, por exemplo, o adjetivo grande, big. Termina em B, consoante, I, vogal, G, consoante. Então, essa é a regra. A gente vai ficar... A pronúncia é a mesma, só acrescento o R. Bigger. Big, bigger. Mais grande ou maior. Hot. Mais quente, hotter. Thin. Thin. Mais fino ou mais magro, thinner. Good. Dobrando a consoante aqui se terminar no CVC. E o exemplo, look, this is Brazil and this is Russia. Brazil is big, yeah, but repeat, Russia is bigger than Brazil. Repeat, Russia is bigger than Brazil. Lembrando, não ponha o more nunca. Se o adjetivo tem uma sílaba, é só botar o ER. Nunca diga more big, nunca diga more bigger, somente bigger, maior, mais grande, bigger. Outra regrinha ortográfica que é bem simples, se o adjetivo já acabar em E, a gente só acrescenta o R. Por exemplo, large, larger, cute, mais gracinha, mais fofinho, cuter, nice, mais legal, nicer. Look, this is a kitten. Kitten, aqui está no plural, kittens, são gatinhos quando ele é filhote. Então, kitten, ou então kitty, é o gatinho filhote. E aqui o cachorro filhote também tem um nome diferente, que é puppy, no plural, puppies. E segundo o exemplo, kittens are cute. Os gatinhos são uma gracinha, mas cachorrinhos ainda mais fofos. Repeat, kittens are cute, but puppies are cuter. Há controvérsias aí, mas I don't know. What do you think? Are kittens cuter than puppies? Are puppies cuter than kittens? I don't know. Para mim são ambos muito fofos, não consigo escolher. E se o adjetivo tiver uma ou duas sílabas e terminar em Y, trocamos o Y por I e R, Troca o Y por I e acrescenta o R, que também é uma regra já conhecida, de trocar o Y por I, no caso dos verbos, quando também é precedido por consoante. Por exemplo, o verbo estudar, I study, you study. A gente troca, a grafia do verbo, se for na terceira pessoa aqui, he studies. Então é a mesma regra, se ele termina em Y e é precedido de consoante, ali a gente faz essa troca com os verbos e faz essa troca também com os adjetivos, que tem uma ou duas sílabas. Aí a gente começou a falar agora de duas sílabas também. Então o que você tem que guardar agora, que é bem importante. Essa regra de acrescentar o R serve para adjetivos de uma sílaba e para adjetivos de duas sílabas que terminam em Y, que a gente vai ver agora. Por exemplo, seco, dry. Mais seco, drier. Pretty. Mais belo, prettier. Heavy. Mais pesado, heavier. And here's a question. Look at the picture. Elephants and hippos. This is a hippo. This is an elephant. And the question is, which are heavier? Elephants or hippos? Repeat, which are heavier? Elephants or hippos?
I know. Do you know the answer? Você sabe? Jogando aqui pelo tamanho. Quero que você responda essa pergunta agora. Você tem 5 segundos para fazer a estrutura. Elefantes são mais pesados que hipopótamos ou hipopótamos são mais pesados que elefantes? In English, think. 5 seconds. Which are heavier, elephants or hippos? The answer is, elephants are heavier. Hippos are very heavy. Hipopótamos são muito pesados. Hippos are very heavy, but elephants are heavier than hippos. Fact. Fato. Pode consultar. Beleza? Vamos seguir aqui na próxima página, que é a segunda regra, a segunda forma dos comparativos dos adjetivos em inglês, que é barbado, que nem em português. Mais delicioso que. More delicious than. Mais bonito. More beautiful. Não tem mistério. Aqui, quando o adjetivo, segunda regra aqui, tiver 3 sílabas ou mais, 4, 5, 8 sílabas, a gente usa o more. Que a gente viu, né, no primeiro exemplo com delicious. Pineapples are more delicious than oranges. Então, repeat. Beautiful, mais bonito. More beautiful. Expensive, mais caro. More expensive. For example, repeat. Rio is more beautiful than São Paulo. Literalmente, mais bonito que. I think Rio is more beautiful than São Paulo. What do you think? E a gente está vendo aqui bastante comparações entre duas coisas ou duas pessoas. John is taller than Mary. Elephants are heavier than hippos. Oranges are cheaper than pineapples. Mas você pode comparar com 3, 4, 5, muitas coisas também. A estrutura é a mesma. Por exemplo, aqui eu estou comparando whisky com vinho e com cerveja. Qual que é o mais caro aqui? O whisky é mais caro, né, que cerveja e vinho. É o que diz o exemplo. Repeat. Whiskey is more expensive than beer and wine. Teacher, that depends. Depende. Claro que depende, né? Tem vinho muito caro, tem cerveja cara também, que talvez seja mais caro que o whisky, mas no geral, whisky is more expensive, right? Than beer and wine. Attention! Attention! Agora a gente vai começar a lidar com adjetivos de 2 sílabas, principalmente. Relembrando, adjetivos de 1 sílaba, acrescento o R, não uso more. Adjetivos de 2 sílabas que terminam em Y, acrescenta o R, né? Troca o Y por I, acrescenta o R sempre, não uso more. 3, 4, 5 aí por diante, usa sempre o more. E agora, alguns outros de 2 sílabas que não acabam em Y, vai depender um pouco. Tem os adjetivos fáceis, porque eles aceitam tanto faz, aceitam as duas formas, que é o, por exemplo, simple, simples em inglês, repeat, simple, mais simples, simpler, or more simple. Whatever, tanto faz, você pode escolher, né? Aqui o exemplo abaixo está nas duas formas e quer dizer a mesma coisa. Repeat. I think math is simpler than physics. Or, I think math is more simple than physics. A tradução só tem uma, né? Porque as duas frases têm o mesmo sentido. Aí tanto faz, né? Você pode escolher. Outro adjetivo, por exemplo, é clever.
significa inteligente, esperto ou astuto, clever. Tanto faz você para dizer mais esperto, cleverer. Um pouco difícil dizer, né? Cleverer. Or more clever. Agora, alguns apenas aceitam a forma com more. Alguns adjetivos de duas sílabas, que é o caso de famous. Você, para dizer mais famoso, repeat, more famous. E aí você me pergunta, mas como é que eu vou saber se aceita as duas formas, aceita somente uma? Não tem como saber. Na verdade, se você tiver um pouquinho de experiência em inglês, você vai perceber que certas palavras não funcionam em inglês. Por exemplo, se a gente acrescentar o ER, que querer dizer mais famoso, famouser, pra mim soa muito estranho. Claro, eu tenho mais experiência que você em inglês, mas aos pouquinhos você vai ver que famouser é uma palavra que não existe, porque soa muito estranho. Então acaba, por eliminação, só podendo ser more famous. Cuidadoso, careful. Mais cuidadoso só tem uma forma, é more careful. Estamos lidando com adjetivos de duas sílabas, não se enganem. Algumas palavras aqui, como eu disse antes, podem parecer que tem mais sílabas, mas careful tem duas sílabas. Careful, som da vogal. Careful. Tem duas sílabas e só tem uma forma. Porque carefuler, se acrescentasse o R aqui, você vê que não, carefuler, please, that doesn't exist. Aos pouquinhos você vai percebendo assim que não, tem que ser more careful. Por exemplo, peaceful, pacífico, um lugar calmo, com silêncio. Peaceful, mais pacífico, more peaceful. Peacefuler, não acrescento R, nesse caso não tem como. Vamos ao exemplo. Who is this man? Silvio Santos. Repeat. Silvio Santos is more famous than Gugu Liberato. Isn't it true? Yes, it is true. É verdade. It's true. Silvio Santos is more famous than Gugu Liberato. Beleza. E, claro, nada é perfeito, ainda tem as irregular comparative forms. As formas irregulares que não seguem essa regra. Nenhuma dessas duas estruturas funciona para alguns poucos, felizmente poucos adjetivos, que é o exemplo de good. Bom, em inglês, good. Melhor, é que nem em português. Em português você também não diz mais bom. Melhor. Essa mesma exceção, essa mesma irregularidade acontece em inglês. O comparativo melhor é better. Better. O oposto, que nem em português, bad. Ruim. Você não diz mais ruim, e sim pior. Tem a mesma exceção em português, essa mesma irregularidade. Pior em inglês é worse. Worse. Então não acrescento o ER, não uso more, usa essa forma irregular que você tem que memorizar, principalmente essas duas aqui que são tão usadas, Por exemplo, uma coisa é melhor que a outra, uma coisa é pior que a outra. Por exemplo, o exemplo aqui que os Beatles são melhores que os Rolling Stones. In my opinion, repeat, the Beatles are better than the Rolling Stones. A gente está comparando coisas o tempo todo, principalmente com melhor e pior, Um filme melhor que o outro, uma música pior que a outra. E o pior em inglês é worse, como é o exemplo aqui, o comportamento em inglês é, repeat, behavior. O comportamento do Bob é pior que o da Suzy. Repeat, Bob's behavior is worse than Suzy's. Talvez você ache estranho terminar em Suzy's,
Na verdade, porque está omitindo a palavra comportamento. Não precisa repetir Bob's behavior is worse than Susie's behavior. E só, né, terminar em que o da Susie. Bob's behavior is worse than Susie's behavior. E a outra exceção que aqui é o far. Longe em inglês é far. Mais longe, farther. Faz o som TH, farther. Ou então, mesma coisa, sinônimo, further. Further. Que é o exemplo final aqui, que o Japão é mais longe do Brasil que a África do Sul. Repeat. Japan is farther from Brazil than South Africa. Perfect, my friend. So, e agora o contrário. A gente está vendo aqui mais importante que, mais bonito que, mais barato, mais caro. E como diz o contrário, menos caro, menos bonito, menos importante. Felizmente, só tem uma forma, que é usando o less, que é o oposto de more. Né? More, mais. Less, menos. Então, para você dizer que algo é menos pesado, a gente vai usar aqui o mesmo exemplo do elefante e do hippo, para dizer que então, os hipopótamos são menos pesados que os elefantes, é literalmente como em português. Less, menos, heavy, pesados, than, que. Repeat. Hippos are less heavy than elephants. E eles também são menos inteligentes que os elefantes. Repeat. They are less intelligent than elephants too. Good. Então não importa se tem uma sílaba, duas sílabas, 3, 14 sílabas, sempre vai ser less. Quando você quer dizer que algo é menos que outra coisa, less important than, less expensive than, less pretty than, ou então less big than. Não tem diferença na estrutura, felizmente. Vamos acabar com boas notícias, né? Good news, só tem essa forma, que é que nem no português. Então você não vai se complicar. E como prometido, now you are more Do you agree? Now you are more intelligent than before. Agora você é mais inteligente que antes, quando a gente começou essa aula. Estuda de novo essa lição, sempre é bom uma revisão. E claro, o exercício. O exercício vai fazer com que você fixe essas estruturas, vai ver diversos outros exemplos em outros contextos, outros adjetivos. Você precisa praticar para memorizar, beleza? Essa é a aula de hoje. You are now more intelligent and I am more tired than before. Let me rest. Deixa eu descansar um pouquinho. See you next time, my friend. Take care. Bye bye.